Oi, gente! Finalmente chegou a hora do segundo desafio Melios. E se você aí não sabe o que é o Melios, não sabe o que é o desafio Melios, eu vou deixar a playlist desse desafio Melios de 2018 aqui nos cards pra vocês. Peraí, Ana, tô confusa. O que é o Melios? É um negócio só pra influenciadores? Não, gente, é pra todo mundo. O Melios é o maior site de cashback do Brasil. Ou seja, eles te devolvem parte do seu dinheiro quando você faz compras com as lojas parceiras. São mais de 1.600 lojas, então faça a sua conta e comece a ganhar dinheiro de volta. Mas antes de falar as regras aqui, eu queria lembrar que os participantes mais votados de cada categoria desse segundo desafio vão ganhar a câmera Canon G7C. G7X, que é a câmera queridinha aí dos youtubers. Eu tenho e amo, gente, sério. Então se esforcem aí porque vai valer a pena. Agora vamos ao tema desse desafio. Pra ser youtuber, gente, tem que ter habilidade. Você é muito bom ou muito ruim, talvez, fazendo alguma coisa? Sim, gente, dessa vez a gente vai te desafiar a mostrar suas habilidades ou a falta delas gravando um tutorial. Então eu vou dar algumas dicas aqui. Você pode procurar um vídeo de algum tutorial no YouTube e tentar reproduzir, fazer igual, mostrar se vai dar certo, se vai dar errado. Ou se você é realmente bom em fazer alguma coisa, tipo cozinhar, fazer tricô, cantar, tocar algum instrumento, fazer algum esporte, enfim. Essa é a hora de você mostrar o seu talento aí, a sua habilidade pro seu público. O mesmo vale pro contrário, assim, você é muito ruim em cozinhar, mas mesmo assim você quer tentar, vai e grava o vídeo. O objetivo é que você faça um vídeo criativo, entendeu? Você tem que ter uma ideia legal. Não importa se é a sua habilidade, o seu tutorial, ou aquela coisa que você vai tentar fazer, vai dar certo ou vai dar errado. E outra coisa muito importante é que você tem que colocar a sua personalidade. Se você é uma pessoa mais séria, você não precisa tentar, sei lá, fazer um vídeo super engraçado ou vice-versa, entendeu? O importante é você colocar a sua personalidade no vídeo. Ah, gente, e os vídeos de todos os participantes vão estar lá na página do desafio, então corre lá, eu vou deixar o link aqui embaixo. Escolhe o seu participante favorito e vota muito. Agora vamos pra minha habilidade, né? Porque eu também tenho que mostrar aqui pra vocês. Gente, eu confesso que eu queimei os meus neurônios pra pensar no que eu ia fazer aqui. Tem várias coisas que eu gosto de fazer. Eu gosto muito de maquiar, de escrever, de fotografar. Gosto de fazer ginástica. Inclusive, o vídeo mais acessado aqui do canal é o desafio de ginástica. Vocês acreditam? Eu coloquei como meta desse ano, gente, pra aprender a tocar o ukulele. E eu até tentei aprender uma música pra tocar aqui nesse vídeo, mas não deu certo. Tentei gravar um vídeo cantando um cover com o Gabriel também, mas não deu certo. Eu falei, quer saber? Eu vou arriscar numa coisa que eu já sei, assim, que vai dar certo, mas eu vou colocar alguma coisa mais desafiadora aí no meio. Então eu percebi que uma habilidade, não sei nem se é uma habilidade, que eu tenho é a criatividade. Então nesse vídeo nós vamos fazer o desafio das fotos criativas. É o seguinte, gente, funciona assim. Aqui nesses recipientes, nessa caneca e nesse carregador. Aqui, gente, tem alguns objetos, acessórios, coisas assim. E aqui tem alguns lugares, cenários, enfim. Pra cada foto, eu vou escolher um cenário, né, um lugar, e dois objetos barra acessórios. Ou seja, não vai ser só tirar foto criativa, eu vou ter que fazer uma foto realmente legal com essas coisas que eu tirar aqui. Então, eu espero que dê certo, espero que as fotos saiam realmente legais e vocês vão acompanhar tudo aí. Vamos lá? Lugar, sofá rosa, objeto ou acessório, batom e moletom. Até rimou. Vamos lá então fazer essa foto. Esse é o sofá rosa da nossa primeira foto, mas eu queria pensar numa coisa criativa. Ai, primeiro eu tenho que pôr o moletom. Pera aí, gente, eu trouxe tudo aqui. Ó, gente, eu trouxe dois moletons. Tem um preto. Eu amo. Eu acho que o rosa vai ficar muito rosa. O sofá já é rosa. Ah, o batom. Trouxe um batom bem fotogênico, porque eu sou esperta também, né, gente? Tava pensando da gente não sentar você no sofá, da gente deixar você sentada no chão. Fazer uma foto mais... Ah, feelings. I shut my eyes, trying not to speak, pretend that I'm breathing. I smell your breath, not a list. Tchau, próxima foto. Rua, calçada. Rua barra calçada. Ai, tomara que não saia nada muito mirabolante. Eu tô tipo aquelas apresentadoras assim que ficam andando com a câmera assim. Livro. Tá, vou ler um livro na calçada. Normal, nós fazemos sempre. Donuts. O que as pessoas vão achar de mim? Ler um livro comendo um donuts na tirando foto. Vamos lá. One step away till you hear what I
Vamos lá fazer essa foto. Eu sou mais alta que a Ana, gente. Ah, mas não é muito difícil ser mais alta que eu. O cabelo dela engana na altura, parece que ela é mais quando alta. Quando eu faço puff, então, menina, eu sou super alta. É mesmo, quando você faz puff, você fica mais alta. Calma. A procura da calçada. Isso, a procura da calçada perfeita. Uma calçada pra ler um bom livro, comer um bom donut. Losing focus, breaking up from our life as we know it. If someone had told me that I will take off and find something greener than gold. Conseguimos depois de muito custo. Assim, foi meio difícil, né? Fazer uma foto wow com esses três complementos. Mas valeu a pena, porque agora a gente vai comer donut. Próxima foto, vamos lá. Lugar. Muro barra portão. Mais uma vez, vamos pra rua. Com uma mochila. É, faz sentido? Faz sentido. Tô andando na rua com a minha mochila e com o meu fone de ouvido. Ah, fica legal. Gente, isso é muito legal vocês fazerem, porque às vezes a gente pensa só em tirar uma foto num muro. Mas aí você pegando esses objetos aleatórios, você começa a dar uma incrementada na sua foto. Troquei o look aqui pra ficar mais legal. Agora eu vou prender o meu cabelo. Eu pensei numa foto, tipo, andando, assim. A Amanda também pensou, porque eu acho que vai combinar, mas com a mochila, com o fone, tipo, ah, tô indo ali. Vamos lá, próxima foto. A foto vai ser numa janela, tipo, perto da janela, com flores. Oh. E o ukulele. Nossa. Vamos lá, vem o que a gente faz. No more this can outweigh. I'm yours, there's no need to complicate. My time is short, this is our way. Tipo assim, na frente da câmera, pra dar um efeito diferente. Conseguimos! Yeah. Gente, até que eu gostei da foto, eu achei que ia ser uma das fotos que eu não ia gostar, mas eu gostei, achei que ficou legal. Ficou bem 15 anos. Ficou bem. Ficou meio 15 anos. Vocês viram o efeito das flores desfocadas na frente? É uma dica aí pra vocês. Vamos pra próxima foto. Tem só mais dois lugares aqui, hein? Tapete com óculos e bandana. Não, acho que vai ficar legal. Coloquei os óculos, vou usar esses aqui. Aí, gente, a ideia é fazer uma foto mais vintage. Então a gente vai colocar essa blusa dos anos 90. Bandana é bem vintage, então fica legal. Vamos lá. Sobrou aqui, deixa eu ver. Usar o lugar. Penteadeira. Café. Quem toma café na penteadeira? Eu tomo café na penteadeira, às vezes, quando eu estou gravando um vídeo de maquiagem. Pente garfo. Ah, faz sentido na penteadeira, né? É, penteadeira, pente. Mas aí um café? O café você deixa assim em cima. É, deixa assim. É, vamos lá. E foi esse o nosso desafio das fotos criativas. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem, eu posso aproveitar e trazer uma parte 2 aqui. Tem vários outros itens e lugares que a gente pode fazer fotos. E não esqueçam de conferirem os vídeos dos participantes do Desafio Meros, né? Pra conferir as habilidades, o que eles inventaram, o que eles vão fazer. Eu já tô super curiosa pra saber também. Então é isso, um beijo, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau!